Fala galera da NPTV, eu sou o Alexander Ferreira e hoje estamos em mais uma cobertura completa aqui no Amnésia Parte 2 Open Bar. E a matéria completa você confere agora. Aqui estamos com o Rude Boy. Como é que está a expectativa para a festa Amnésia Parte 2? Olha, a festa está bombando e a promessa é que bombe mais ainda. A gente vendeu bastante ingresso antecipado. A galera está animada para vir, o pessoal comentando, Facebook, todo mundo comentando, dizendo que vai vir. Eu tenho uma expectativa muito boa, além do que já está aqui, né? A festa já está, já é um sucesso, mas vai vir muito mais gente ainda. Você já pegou quantas já ou está no 0 a 0 ainda? Ó, eu já peguei mais 5. Não sei de onde que é. 3 é de Guapirama. Tá. E tamo aí firme e forte. Diz pra mim, o que você tá achando desse open bar? Muito top, velho. Show de bola. Mas você tá gostando da festa ou não? Mano, eu tô adorando, tá maravilhosa, entendeu? Eu cheguei assim desanimado. A hora que eu vi o público, aí eu falei assim, não, eu vou curtir hoje. Eu vou extravasar. E é o que tá acontecendo, eu tô aqui feliz, mal pode ver, sorrisão, pata, massa. E é isso aí, entendeu? É isso aí. E a Kathleen, tá aproveitando a festa ou não? Tô dançando bastante, tô aproveitando bem. Tamo aqui pra curtir a onda, Me deu onda, o seu sorriso, me dá onda. E como que tá os homens aqui em Joaquim Távora? Animados também. Tá. Estão chegando com cautela, estão chegando na bruta. Ah, então acho que chegam até que chegam. Oi! Mas não muito. E o Eric, tá boa a festa ou não tá, cara? Rapaz, tá filé demais, cara. Uma mulherada, tudo certo aí. Tamo de boiando aí, cara. Comitiva Cabra da Peste tá arrebentando aí, cara. Tamo de boiando mesmo na festa aí, cara. Rapaz, você já beijou quantas hoje? Rapaz, já foi umas duas aí pro pau aí. Tá filé demais, cara. Alô, Gustavo, grande abraço. Alô, Thiaguinho, tamo junto. Tudo de bom, cara. Sensacional a festa aí. Aê! Só nós que tá, irmão. Ô, meu filho, você já pegou quantas hoje? Nenhuma. Eu tô bebendo em 2017. Ó, ele não pegou ninguém, mas eu peguei uma, tá bom. E hoje aqui em Joaquim Távora, Amnésia Open Bar Parte 2, não deixou de marcar presença, né, cara? Ah, não tem que deixar, né? Tem que aproveitar que a gente é solteiro, a festa é boa, é a melhor festa da região e tamo aí presenteando. Você quer ver a mulherada? Vem aqui. Dá voltinha. Me deu onda, ei, o seu sorriso, ei, me dá onda, ei, você se... Olha só, gente, a Luana veio lá de São José do Rio Preto pra curtir a festa aqui em Joaquim Távora. Luana, tá gostando da festa ou não? Não, a festa tá boa. Tudo quanto é balada do Norte Pioneiro, ele tá presente. Teuzinho Ribeiro, rapaz, você não falta nenhuma, hein? Eu tô tentando parar, né? Não, é verdade, eu tô dando uma amenizada, né? Mas não tem como. Essas festas estão boas demais aqui na região. Não tem como não prestigiar os eventos aqui no Norte Pioneiro. Vou avisar pra vocês, marca aí, 31 de abril vai ser um evento lá em Santo Antônio pra fechar. Teuzinho Ribeiro tá prometendo pra vocês, prometi, hein? Prometi, vai abalar Santo Antônio e Norte Pioneiro, 31 de abril, veste feriado. O que você tá achando da festa Amnésia aqui em Joaquim Távora? Tá ótimo, melhor open da região. O melhor open bar da região? O open bar da região.
que você tá achando? É cerveja? É vodka? É tudo, é tudo. Olha, maravilhoso. Como é que vai estar a Summer aí em Santo Antônio? Cara, esse ano a Summer vai estar com muitas novidades. Com o bar de brigadeiro e tudo mais. Vai atrações e tudo mais, open bar como sempre. Esse ano na Associação da Princesa. O Thiago e o João aqui de Joaquim Távora vieram aqui valorizar o que é daqui, né, rapaz? Viemos aí, a gente é da comitiva Cabra da Peste aqui de Joaquim Távora. Dá um incentivo, uma presença, uma amizade nossa com o Thiago Prado. Com a presença aí da nossa comitiva. Festa boa, rapaz. Segundo ano já que eu venho. Festa top. Então, nele falou aqui, ó, comitiva Cabra da Peste presente. Os caras aí, ó, tá top a festa, tá da hora. Estamos aqui com a Nath. Tá top, Nath? Tá top. Tá maravilhosa, tá bombando, cheia de gente bonita, maravilhosa. Essa cerveja geladíssima, maravilhosa. Ei, João! Ei, João! Eu sou do Comitiva Os Exemplos, beleza? Estamos aqui com o Thales Fujita. Muito boa. Queria agradecer ao meu amigo Thiago Prado e Gustavo Niconelli pela oportunidade de tocar na festa. É muito prazer tocar na Amnésia Parte 2, um open bar com muito conceito aqui na região. Quantas que passou na régua hoje? Hoje eu passei 0, não peguei ninguém. Quem tiver disponível me chama no WhatsApp. Luquinha, 0-0, como é que tá? Eu tô em relacionamento sério ultimamente. Tá. Eu tô aqui mais porque pra divulgar a festa, não tô podendo muita coisa, então tamo junto aí. Festa muito boa, galera bonita, curtição à toa aí, galera. O que você tá achando da festa Amnésia Open Bar aqui em Joaquim Távora? Pô, sem palavras, um evento bacana, gente bonita, um evento legal. Você viu? Você pode ver que hoje não teve nenhuma briga, o pessoal veio pra divertir mesmo, só alegria. Tem mais mulher do que homens, essa porra. Você tá pegando mulher de pega, Jefferson? Sai fora, rapaz. Sai fora, rapaz. É. Já pegou quantas hoje, Javi? Peguei 4 hoje. Cara, esse é o que é nóis. Ó, olha quem apareceu aqui, o repórter NPTV desaparecido. Olha a onda. Você tá curtindo, Alexander? Amnésia Parte 2, a melhor festa desse final de semana. Que festa é essa? Pelo amor de Deus. Vem a Amnésia, vocês estão perdendo a Amnésia. Vem a Amnésia, vem JT. Não! Pensamento aí, João. Não! Ei! Ei, João! Não! Ei! Galerinha, olha só quem tá comigo aqui, ó, chegando ao fim de mais um evento aqui na cidade de Joaquim Távora. Amnésia Parte 2, Open Bar. A galera curtiu demais, conforme você viu nas reportagens aí. Tô aqui, ó, com o Rude Boy, Gustavo Nicolelli e o grande Thiago Prado. Rapaz do céu, Rude, sucesso, casa cheia e o pessoal parece que vai ficar até o final aí, né, cara? Cara, olha, a festa foi um sucesso, graças a Deus. A gente trabalhou muito por isso. A gente trabalhou demais, né, cara? Inclusive, tô exausto. Mas foi bacana, cara. Foi bacana, o pessoal compareceu, a festa saiu do jeito que a gente tinha planejado, ou quase do jeito, teve um ou outro imprevisto. Só ali. É, da banda lá e tal. Mas a festa saiu, foi legal. Ô, Gustavinho, fala pra gente, rapaz. Mulherada bonita em Joaquim Távora, rapaz. Fica em safe. Joaquim Távora também tem uma mulherada bonita aí, mas a região veio em peso, veio embelezar a festa. Thiagão... Que tá nesse projeto desde o começo, segunda edição agora, né, Thiago? Segunda edição. Rapaz, e terceira edição promete, né, cara? Promete muito. Vai ser um estouro. Se a primeira e a segunda foi um estouro, o que esperar da terceira, né? Cada vez melhorando mais. Cada vez melhor. Cada vez aperfeiçoando nas falhas que a gente comete um pouco assim, mas tentando melhorar cada ano mais, pegando experiência pra próxima. Thiagão, fala pra gente, rapaz. Com certeza vocês devem ter um agradecimento pra fazer pro pessoal que colaborou com a festa aqui, né, cara? Com certeza. Deixa registrado aí agora. Agradecer a toda a galera que compareceu a esse evento, que é a galera que sempre tá em todas as festas que a gente faz e tal. Agradecer de coração os promotor, galera da comitiva que ajudou a gente no Open Bar. Quero agradecer de coração. Tamo junto. Aguinho, tem alguém pra agradecer aí, meu querido? Falou todo mundo aí que compareceu, os promotor que ajudou nós bastante na região aí. Galera da comitiva que trabalhou no bar, no open bar ali, foi show de bola, show de bola. Rude Boy vai deixar os agradecimentos finais. Rude, tem muita gente que colaborou aqui, né, cara? Muita gente, cara. A gente quer agradecer aí os promoters, o pessoal que ajudou aqui a montar as coisas, a deixar tudo bonito do jeito que tá, né? E principalmente ao pessoal que veio, né? Ao público que veio prestigiar a nossa festa, a segunda festa, a segunda de muitas, né? Quando a gente fez a primeira...
de novo, nós três. Exatamente. A segunda de muitas aí, a gente espera que a galera sempre venha, sempre prestigie, porque a gente sempre está procurando fazer o melhor. A primeira foi muito boa, a segunda foi melhor ainda, e a terceira vai ser melhor ainda, né? A gente trabalha para isso, e a gente trabalha bastante e vamos continuar trabalhando. Matar a curiosidade do povo agora, por que amnésia, rapaz? Rapaz, porque a galera bebe tanto que depois, no outro dia, não lembra mais nada.